Olá meus amigos, tudo bom com vocês? Pessoal, não pula meu vídeo não, assista aí o vídeo, beleza? Se inscreva no canal aí, pessoal, dá essa força aí, não custa nada, é de graça, beleza? Olha que maravilha aí essa roça de alho, meus amigos. É aqui no município de Novo Horizonte, no Vale do Alho, no estado da Bahia. Olha aí, pessoal, que coisa mais linda. Compartilhe aí meu vídeo, deixa um joinha, que Deus abençoe todos vocês. Tá bom, meus amigos? Muito obrigado aí pela força. Que Deus abençoe sua família e toda a sua vida. Deixa um joinha.